Ponto de interrogação. A Terra agora irá mudar muito, os homens finalmente terão compreendido a real. Fosse uma verdade, mas a resposta é não. Gaia ainda agora iniciou o seu real processo de purificação. Ainda existe tanto trabalho a ser realizado. Ele olha com ar assustado. Mas vem guerras com bombas e algum vírus pior que este que abalou o homem. Ela olhou-o novamente e pergunta-lhe: acreditas que ele está verdadeiramente abalado? Lugar à compreensão e que só o amor sagrado entre homens e mulheres deve existir. Que lutos são necessários? Quantos estão a trair os seus companheiros neste exato momento? Não sentiam já o real afastamento dos seus filhos? Afinal, a solidão tem sido má. Humanidade iria tornar-se mais humana agora de um momento para outro. A maioria agora. Diversos países e constantemente vocês são agressivos e pouco agradecidos. Quantos? Grandeza desta mudança que Gaia ainda agora iniciou, tão poucos para a imensidão da população. Continuarão aqueles que acreditam que o belo está a chegar, que a luz finalmente será a verdade. Só alcançará quem viver através do coração e se permitir. We are anonymous, we are legion. We do not forgive. We do not forget. Expect us. www.anonymous.com.pt Anonymous Portugal International.